hoje a gente está comemorando o Dia da Consciência Negra na nossa escola, com muita felicidade poder celebrar esse dia com os alunos e fazer com que esse que é um projeto que já é lei e que todos os professores deveriam estar trabalhando em seus conteúdos, seja uma constante, não só no Dia da Consciência Negra, mas em todos os dias de aula na escola, que a gente possa estar praticando a igualdade, que a gente possa estar praticando a cidadania e que a cor não seja um motivo de discórdia, nem de desavença, nem de desigualdade na sociedade. E eu acho que o Dia da Consciência Negra traz à tona assuntos que muitas vezes a sociedade não quer discutir, não quer tocar no assunto. Acho que o racismo existe, ele é realmente uma coisa velada. A gente fala que não é racista e é sim. A gente fala que não tem preconceito, mas tem. Os preconceitos, eles estão muito embutidos nas nossas frases, nas nossas brincadeiras. Eu acho que a gente tem que começar a mudar essa história. E a escola, o jardim de infância é o lugar ideal para a gente começar a mudar essa história. A gente já está aqui no ensino médio, aqui a gente já tem que ter aprendido a lição, né? De ver a galera interagindo, se divertindo com o evento, já é importante pra gente. Já ver a galera abraçando a ideia, já não tem nem palavras pra expressar, porque foi uma semana cansativa, mas valeu a pena. O pessoal tá aqui se divertindo, debatendo. Hoje a gente está indo à luta e estamos ganhando nossos direitos, nosso espaço no mercado de trabalho, enfim, tudo. Então, só de estar aqui participando do desfile, participando da organização desse evento, para mim é um privilégio. A escravidão sempre foi considerada um crime de lesa humanidade. Crime de lesa humanidade é o maior crime que um ser humano pode cometer. Mas é isso, aquilo que você não dizia? Seu filho quer ser preto? Ha! Que ironia, qual o oposto do Tupac e que tal que você diz? Sente o negro drama, vai? Tenta ser feliz. Ei, bacana, quem te fez tão bom assim? O que você deu? O que você faz? O que você fez por mim? Eu recebi seu tique, quer dizer que te desgota céu aberto e parede madeirite. De vergonha eu não morri, tô firmão, eis-me aqui, você não passa quando o mar vermelho abre.